Este Transmog assim já fica de vez. Quando der, então é que fica mais fixe. Agora é esse staff, meu. Mas me chamar, mano. Eu sei que tu me amas, mas foda-se, dá calma. Tem que mostrar aí uma. Eu vou já procurar aí uma staff aí. Olha, ele já está no pool. What the fuck? Grupo 15. Five, four, não há spell power. Nada. 2, 1. Ninguém morre, ninguém morre agora. Vai para já isso. Desde lá para baixo vai para o resto. Já está na luta. Aí já morreram dois, olha. Ah, tá. Dois mortos já, é possível. Ih, já deram dois gajos de vida. Ah. What the fuck? Ah, aqui caram foi os que morreram, não foi? Foi. Boa. Olha, um rotão, caralho. Tchê, também já fui quicado. Também foste quicado? Ah, foi o tanque é que foi quicado. Tanque. Então, eles fazem merda. Não sabem fazer, olha. Então, olha, vamos continuar a curar-se. Também nos quicam. Não
Da besta não está assim grande coisa, mano. Isto é o Epta, já que ganhou 3 por. Acho que tem um debuff de propósito. Ui, não ouvi, não consegui ouvir. Acho que tens de propósito. Debuff. Fosse aqui, cara. Ai, Jesus. Ai. Ai, o. Já foi, já fomos. Cadê ele? Isto também aqui. Ah, ele não se pode aqui com ele próprio. É o líder. Beware. Beware. Estamos sem tanque, né? Podíamos ver para isto. Bum! Estamos a curtir a cena. Shadow Force! Ai! Também! Ai! Vou pôr um beacon em ti e outro em mim. Ué, ué. Yeah. Como é que tenho escudo? Ai, Lamis! Ui, já foste. Lamis Morissette. Vai, Shimi. Nós aguentamos o bicho. Foda-se. Eu não tenho visto ninguém deixar neste mais um milhão do que eu, um milhão e tal. Olha as minhas tickets, por isto. Olha aqui, olha as minhas tickets que eu tinha por isto. Pá, caralho. Pato mesmo. Já até vazou, não vou chegar aqui. Basei. Vazou, não vazou nada, está aqui, está tá. Tanque. Está tanque? Ah. Foi promovido. Vamos com este caralho, mais um daqui, vamos assim. É que Karen Ziller e pronto, e está feito o grupo. Diz ao gajo, kika o Willer. Yeah. Espera. Manda o gajo, kika o paladino e fazemos com o Willer. Ela já não. Não é tão DPS. Olha. Agora só faltava aqui aparecer o Exalite, a Panalicius e o Draven. Time is money, friend! Tom. Ah, no outro dia foi. Vim com o Zero Exalite, apareceu o Draven e a Panalicius.
Deixa eu ver se gravou.